E aí, pessoal, aqui é o Investidor, começando minha nova série aqui do Max Payne 3, e vamos nessa! Pessoal, eu tô trazendo aqui pra vocês a série do Max Payne, porque eu achei uma série muito interessante. Eu queria ter feito do Max Payne 1 e 2, mas isso daí era no tempo que eu jogava no PC, e também, pessoal, Max Payne 2 e 1 só se encontra na live americana pra comprar. Isso que é meio foda você às vezes ficar na live brasileira, porque muitos jogos que era pra estar disponível pra gente comprar, não está, só tá na live americana e na live europeia. Daqui nunca tem, velho. É, infelizmente eu não posso trazer pra vocês o Max Payne 1 e 2, porque vocês iam curtir bastante. Então vamos dar início aqui ao módulo história. Seguinte, pessoal, como eu já tinha dito no vídeo do Black Ops 2, eu não vou fazer a história completa do Max Payne. Sim, eu vou estar fazendo a maioria das missões, mas eu vou pular algumas que são meio chatas. Obviamente eu vou estar fazendo a primeira, porque pra você estar entendendo pelo menos o prelúdio da história. E vou pegando alguns fatos importantes do jogo e vou explicando pra vocês. Seguinte, pessoal, o Max Payne ele tem umas cutscenas bem longas. Então se der pra eu cortar, eu vou cortar, porque não é vantagem de eu deixar, porque as cutscenas demoram entre 5 até 10 minutos. Então isso daí meio que quebra a perna. Então vamos nessa. Pessoal, a dificuldade eu vou deixar média. Entre, vocês estão vendo essa mira aqui? Eu prefiro mira livre, pessoal. Eu mesmo controlar a minha mira. Seguinte, tem trava leve. A trava leve, pessoal, quando você mirar, ela vai mirar meio do lado do cara e você só dá um tapinha pra acertar ele. A mira firme, nem preciso falar, né? Quando você mirar, você vai parecer um Usain Bolt. A mira já vai parar na cara dele. Então eu acho isso totalmente sem graça, velho. Eu prefiro me ferrar e mirar. Obviamente, algumas pessoas vão apanhar pra mirar, porque é meio... Como que eu posso dizer? A lentidão, meio que você vai puxar a mira, fica meio lenta. Mas você se acostuma, pessoal. É só vocês ir jogando Max Payne que vocês vão se acostumar. É, eu, obviamente, velho, eu preferia jogar Max Payne no PC. Porque lá no PC você podia fazer coisas míticas, velho. Porque lá você, como vocês sabem, no teclado e mouse, obviamente você tem um controle muito melhor da sua mira. Então é uma coisa muito melhor, e jogos de FPS foram feitos para o PC, pessoal. O que eu vi... Não, pera aí, pessoal, eu tava vendo esses dias, tipo no mercado tecnológico, lançaram uma coisa que vai resolver esse problema entre pessoas que preferem jogar no PC e não gostam de console. Vão agora poder, acho que Xbox One e PlayStation 4, agora vai lançar tipo um teclado e mouse, eu não sei, eu apenas tava vindo ouvir por cima essa informação. Você vai poder jogar com controle e mouse. Não, com mouse e um teclado, eu vou dizer aqui. Eu prefiro assim, pessoal. Eu quero voltar a jogar com teclado e mouse, que eu jogava muito bem nessa época, velho. Eu meio que controle, eu me adaptei, mas eu ainda continuo meio que, às vezes, batendo a cabeça em alguns jogos de tiro, porque eu falo, caramba, mano, eu tinha uma mira tão boa no PC e aqui eu meio que fico apanhando, velho. É, e é isso aí, P.O. Eu espero que vocês tenham entendido isso que eu quis trazer aqui pra vocês. Só, eu vou dar um pequeno resumo aqui pra vocês da história do Max Payne, pra quem tá vendo em primeira mão o Max Payne. Seguinte, pessoal, eu vou começar desde o Max Payne 1. Max Payne 1, pessoal, a gente era um policial de Nova York, a gente era um recém-saído da academia, a gente tava fazendo um grande trabalho, a gente tava fazendo sucesso, incluindo, a gente tava vivendo a grande... Como que é? Ah, é como se fala essa palavra? A gente tava vivendo um sonho americano, a gente tinha uma esposa, a gente acabou de ter uma filha. Então, aí um dia quando a gente chega na nossa casa é invadida por viciados por uma droga chamada Valkyria, mais conhecida como V. Eles matam a nossa família. O Max se vê arrasado porque ele perde a sua filha, que mal tinha nascido. Ele tinha mal se casado e perdeu a esposa. Aí, atrás dos fabricantes da droga V, ele entra na divisão de narcóticos. Aí o amigo dele, chamado Alex... Ah, é Alex alguma coisa, agora que eu esqueci. Ele é assassinado. Que ele tinha provas que poderiam acusar pessoas que tinham envolvimento no assassinato da nossa família. Aí entra numa trama, a gente é acusado pela morte dele, a polícia de Nova York vem atrás da gente, a gente vai atrás das pessoas que estão por trás da droga V. Aí no meio desse caminho, a gente encontra um cara que é de uma sociedade bem rica. Ele faz um acordo com a gente, se a gente eliminar uma mulher chamada Nicole Hork, ela é a fabricante da droga
Valkyria, ele vai limpar a nossa Fiji e deixar a gente de boa. Aí a gente fez isso pra ele. E é o seguinte, eu já vou pulando essas cutscenas aqui, pessoal, que as cutscenas do Max Payne é muito longa, então eu vou explicando pra vocês a história e jogando ao mesmo tempo. Então, pessoal, aí no 2, eles fizeram o que propõe pra gente, eles limparam nossa ficha, a gente se tornou policial de Nova York, a gente trabalhou pro mesmo cara que prendeu a gente, mas eu, pessoal, eu não vou entrar muito no mérito da questão do Max Payne 2, porque eu acho a história do Max Payne 2 um pouquinho chata, velho. Peraí, acertei o primeiro, ai, às vezes vocês vão apanhar que pra acertar esses caras é meio ferrado. Caramba, apareceu os três de uma vez só, que legal. Boa, velho, consegui derrubar os três. Vou pegar a cover aqui. Toma. Então, no 2 a gente se apaixona por uma mulher que a gente... era pra eu ter falado o nome dela, a Mona Sachs, que a gente conhece ela no 1, a gente pensa que ela morreu, no 2 a gente reencontra ela, aí ela morre, o Max fica mais fudido ainda, pessoal, agora já vou pro 3. No 3, pessoal, o Max é uma pessoa amargurada, um bêbado, pessoal, ele tá afogando as mágoas dele na bebida, ele tava nos Estados Unidos, em bar, se afogando em bebida, aí chegou um amigo nosso de velhos tempo da academia, ofereceu pra gente trabalhar como segurança no Brasil por várias regiões da América do Sul. Aí o Max veio, ele ainda continua com o sofrimento de ter perdido sua família, de ter perdido o novo amor dele com a Mona. E é isso aí, pessoal, agora vamos já entrar na história do Max Payne 3. Max Payne 3, pessoal, se passa no Brasil, na cidade de São Paulo. Beleza, eu só percebi uma coisa, pessoal, que realmente os produtores não conhecem São Paulo, porque eles misturam São Paulo com Rio de Janeiro. Que vocês perceberam que no início do jogo... Ai, pronto. Velho, eu adoro esse bullet time, velho. No início do jogo, a gente vê que na cidade de São Paulo, você olha pra lá, tem um morro. Desde quando em São Paulo tem morro, velho? A gente não tem morro aqui em São Paulo. Eu mesmo moro, eu não abro a janela e já vejo um morro com um monte de favela, velho. Obviamente, eles não soubem saber que São Paulo... Era melhor eles terem feito um jogo no Rio de Janeiro. Beleza. Outras coisas também que eles não deram nenhum trabalho de saber, que aqui não tem o Bop. Aqui, eles, se vocês perceberem, vai ter uma parte nessa primeira missão que eles vão aparecer o famoso caveirão. Não tem caveirão em São Paulo. Pode ter esse caminhão blindado, eu posso não saber, mas que eu saiba, onde que aparece frequentemente esse carro é no Rio de Janeiro, velho. Então vamos continuar. E também, pessoal, vocês vão perceber em várias partes do jogo que eles bem que tiram os brasileiros, velho. O brasileiro aqui nesse jogo só sabe falar três tipos de palavrão. Filho da puta, você tá ferrado, seu cuzão. Eles só sabem falar isso direto, velho. Às vezes chega até a ser engraçado os xingamentos deles. Vamos lá, vamos encostar aqui na parede. Opa. Toma. Vocês percebem que eu tô tomando cuidado, pessoal? A gente pode, tipo, nesse Max Payne 3, eles revolucionaram numa coisa. Nos outros Max Payne... Ai, caramba! O cara me acertou e acerta. Puta, cara, eu pensei que... Eu fui tentar ir pra cima dele pra dar ataque corporal e não deu. Voltando. Pessoal, nesse Max Payne eles revolucionaram numa coisa. Nos outros, quando a gente parava o tempo, as balas dos caras ficavam lentas. Aqui, as balas dos caras ficam em tempo real. Quando a gente parar o tempo, as balas dos caras não param. Elas vão continuar vindo rápida pra cima da gente. Uma coisa boa. E também aqui colocaram brigas corpo a corpo. Quando você chegar perto do cara, vocês apertam duas vezes o botão de atirar, que a gente vai estar, tipo, acertando... O cara num ataque corporal e executando ele. Eu achei isso muito legal por eles terem colocado nesse Max Payne 3. E também, pessoal, o Max Payne 3 conta uma história muito boa. Eu mesmo curti bem a história do Max Payne 3. Eu não vou falar mais sobre a história aqui, senão vai ficar meio sem graça. Eu só dei o prelúdio mesmo da história do Max Payne 3. Ao decorrer da minha série, vocês vão estar sabendo da história. Uma coisa aqui que eu posso reforçar pra vocês, pessoal, que o meu Max Payne predileto, pessoal, sempre vai ser o Max Payne 1. Velho, que a história do... Nossa, velho, é muito criativa. Eu não tô tirando nem do 2 e do 3, cara, mas no 2 a história ficou meio chata, velho. Aí depois no 3 ele voltou um pouco pro personagem que era no Max Payne 1, meio engraçado, mas ele meio que perdeu um elemento que o Max ficou no 3 meio amargurado. É meio óbvio, né? O cara perde a família inteira e no 2 ele perde a mulher que ele tava amando, velho. Porra, o cara só se fode na vida. Era óbvio que ele ia ficar num estado arrasado. Mas, cara, aqui no 3 eu...
realmente eu pensei que no final do Max Payne 3 ele ia pegar uma arma e ia meter uma bala na cabeça dele, porque pelo jeito que a gente ia indo no jogo, nosso futuro não era muito bom. Mas eu não vou falar. Ai, caramba, acabei de dar um spoiler. Mas tudo bem, pessoal. É, o Max não vai morrer. Já deu óbvio que eu falei. Ele não vai morrer. Ai, acertei na cabeça. O cara ali no portão, acertei as costas dele. Cadê o próximo? Vem, vem, vem. Tem as... Toma, toma. Ah, cara, eu adoro esse bullet time, velho. Aqui é simples, é só, ó pessoal, é só acertar a roda do carro que o carro vai perder o controle. Cuidado que vai sair uns 4 caras do fogão. Uma coisa que eu sugiro aqui pra vocês, pessoal, é sempre mirem quando vocês pularem no ar. Eu recomendo vocês pularem e sempre mirar na linha da cabeça, porque os caras aqui no Max Payne 3... Nossa! A bola atravessou e acertou o outro na cabeça do outro cara. Caralho, velho. Fui foda aqui, velho. É, um conselho que eu dou pra vocês é que aqui no Max Payne 3 eles deixaram uma coisa meio realista. Que tipo, se não é uma bala de 3 oitão... Ai, caramba, eu esqueci dessa parte. Ah, acertei. Ai, ai, ai. Ah, acertei. Puta, eu tinha botado o controle aqui no meu colo. Eu esqueci que ia vir esses caras. É por calibre. Se você dá um tiro de 7.62, é óbvio que o cara não vai ficar de pé. Mas, tipo, 9mm, a bala atravessa. O cara ainda continua de pé. Você dá uns 3, 4 tiros, o cara cai. Mas é, obviamente, se o cara tomar um balaço na cabeça, ele não vai ficar de pé. Ao decorrer do jogo... Ai, ah... É cortando o que eu tô falando. Aí, ó, o que eu tô falando pra vocês, pessoal. Ah, o BOP, né? Aqui eles... Ó, também, os caras parecem a PM, velho. Mas não é a PM. Aí é polícia da cidade que eles falam. Isso daí não é o BOP. Eles colocaram o esquadrão... Sombra? É o Esquadrão Sombra, eu acho que é o nome deles, velho. Eles meio que modificaram os nomes aqui pra não ficar... É óbvio, né? Pra não defamar a polícia aqui do Brasil. Algumas pessoas, velho, que eu já vi em comentários do Max Payne 3 há muito tempo, achou ofensivo algumas coisas que eles botaram sobre o brasileiro. Realmente, pessoal, algumas partes eles não mentem, mas uma parte que na favela, que eu vou mostrar pra vocês, obviamente, essa missão que vocês vão adorar, eles meio que incluíram os brasileiros como meio mal educados. Tipo, se um cara vai perder a informação, o cara manda você tomar no cu, velho. Tá, tem algumas pessoas que eu sei que no Brasil é mal educado, mas caraca, brasileiro também não é tão pau no cu assim não, velho. A gente não chega já, vai tomar no teu cu, seu gringo. Nossa, velho, ali aquela parte foi bem ferrada, velho. Então, pessoal, eu já vou começar aqui. Como eu tinha dito pra vocês, algumas partes eu vou dar algumas cortadas, velho, porque algumas cutscenas são bem longas. Então eu já vou direto ao assunto, à missão. Então eu já vou estar fazendo um pequeno corte aqui. Eu já vou estar iniciando na missão da boate. E é isso aí, pessoal, já nos vemos depois do meu pequeno corte aqui. Opa, pessoal, voltando aqui do meu pequeno corte. Eu já terminei a primeira missão lá. Seguinte, pessoal, essa segunda missão aqui é a gente, o pessoal que sobreviveu lá veio comemorar que eles sobreviveram na boate. Aí os bandidos voltaram pra sequestrar as mesmas pessoas de novo. E agora a gente vai ter que ir atrás deles por dentro da boate. Como vocês estão vendo aí, eles estão tomando conta da boate. Cara, é igualzinho, velho. Os caras só vivem de máscara, velho. Velho, eu acho essa cena muito da hora, velho. Caraca, velho, essa cena é muito louca, velho. Ai, headshot. Como eu... Ai, essa mira livre é muito boa. Acertei. Não vou conseguir acertar aquele cara lá de cima. Acertei, deixa eu pegar a cover aqui. Acertei. Não, é engraçado que os bandidos sempre tá com camiseta de time. E essas camisetas, tipo, estilo havaiano. Cara, obviamente neles te deram, nesse deram o trabalho também de saber como os bandidos aqui se vestem, velho. Que aqui, é, obviamente, alguns aqui se vestem com camiseta de time. Mas a maioria das vezes eles usam aquela camisa da Rossi, Armani, sei lá mais o quê. Eu não conheço marca de funkeiro porque eu não sou funkeiro também, velho. Foda-se. Véi, esses burguesinhos é foda, mano. Como o Max tá falando. Cara, os caras acabou de quase morrer e vai comemorar porque eles ficaram vivos. Pobre que é pobre ia comemorar porque... Ah, ia comemorar que as pessoas que tentaram matar eles não vinham atrás de novo, velho. O pessoal não tá nem aí que os caras que mataram eles não vinham atrás. Ai, toma, filha da mãe. Caramba. Toma uma ferida aqui. Ah!
como eu te disse, as balas não param. Nem como você coloca o bullet time, as balas param. Toma na cabeça. Aí, acertei os dois. Boa. Ó, pessoal, aqui na boate eu dou um conselho pra vocês, ó. A gente tem escolha entre essa 38 aqui e aquela Mac 10, essa Mac 10 aqui. Eu, obviamente, pessoal, eu gosto mais de usar revólver, velho. Não sei porquê, mas eu prefiro usar a Beretta AP-92, né? A PT, como aqui no Brasil é chamada. Eu prefiro usar ela, sim, velho. Porque, cara, metralhadora eu não vou usar aqui não, velho. Cadê os outros dois que apareceram, fi? Que chegaram. Nossa, na cabeça! Uou! Me superei agora. Deixa eu carregar aqui. Caramba, os caras só tá de Mach 10, velho. É. Infelizmente eu vou ter que tirar 38, velho. Logo, logo eu vou ficar sem balas aqui, velho. Ainda bem que a Beretta não usa a mesma munição que a Mach, velho. São Paulo's favorite bodyguard, how's it going, bro? It's not good. Some guys took Giovanna and Fabiana. What? Jesus, Max. Hey, I'm on my way. No, no, no. Stay in the chopper. We'll need a way out of here. I'll go find the girls. Esse cara aí, esse cara, quando a gente chegou na boate, puxando o saco do Zicão, aí, ó, leva uma bala no ombro pro Zicão também, ó, pau no cu. Four bastards! Son of a bitch. Aí. Pô, eliminei os dois. Vamos chegar de fininho ali. Ali o cara. Como eu falei, pessoal. Mano, você acerta bem no peito do cara e o cara continua de pé, velho. Às vezes vocês têm que tomar cuidado com isso aqui no Max Payne, que isso daí pode ferrar a tua vida muito aqui. Ai, caramba. Pega a cover. Pega a cover. Mano, qual dos dois eu acerto primeiro? Vou acertar você primeiro. Tá com mais perto. Caramba! Vesguei ali. Agora vem você. É, acertei. Cuidado que vai surgir mais uns caras. Tem cara ali. Não vai ser cão ali não, pessoal, que tem cara ali. É, acertei. Na cabeça. Acertei. Acertei! Caraca, mano! Tiro duplo no ar. Consegui acertar duas cabeças. Ah, não. A sua eu vou acertar. Toma, toma. Nossa, ainda acertei no relógio do cara e um no peito, velho. Beleza, vamos avançar. There's another delay I didn't need. This wasn't looking good. I'd almost lost the boss's wife once this week. Now I was giving them two for the price of one. Beleza, pessoal. Aqui é um tecido da roupa dela, algumas partes é bom, pessoal, vocês examinando isso. Eu acho da hora a gente sair examinando, explorando o cenário. É, se eu já tô passando direto, pessoal, é que eu tô com um tempo curto, eu não gosto de gameplays assim. Não é bom você ir arrastando, porque as cutscenas do jogo é bem longa. Então já vamos direto ao assunto. Aqui a gente vai estar chegando perto da cozinha, se eu não me engano. Aqui a gente pega umas aspirinas, vai pra lá. Tem dois caras ali na cozinha, pessoal, eles vão estar reclamando de sei lá do que. Você já chega, ó, já chega na ignorância. Já, ó, mete uma bala na cabeça, mete uma bala na cabeça do outro. E aí, pô, pula aqui. Nossa, tem dois. Nossa, eu consegui acertar todo mundo. Caraca, eu elimino todo mundo com tiro na cabeça. É só headshot frenético aqui, velho. Para com isso, porra. Eu podia dizer. Pera aí, deixa eu ver na acontecendo aí. Eu tô com uma, duas, três, quatro, cinco. Eu tô com uma carreirinha de tiro nas costas aí, velho. Atirem nele. Toma tiro na cara. Estou tentando avançar pra me pegar aqui. Ah, não era pra pular não. Ai, caramba, bati a cara. Quem sabe da próxima vez, otário. Eliminei. Ai, caramba. Eliminei. Caramba, tá fácil aqui. Ai, caramba, vesguei ali. Caramba, quantos tiros eu errei. Vamos nessa. Tá acabando minha munição da Beretta, velho. Preciso de mais munição rápido. Toma no cocorongo! Nossa, entrou no ouvido e saiu no outro, velho. Caraca, velho. Eu adoro esse jogo, velho. Mais munição da Mach 10. Beleza, consegui munição suficiente aqui. Dá pra eu ir aguentando por enquanto.
This wasn't the time to be second-guessing myself. I had to hurry or I'd lose them. They were headed for the helicopter pad. I had to get to the roof before Giovanni. Agora o Max vai dar uma de Spider-Man, a gente tem que chegar até o telhado, velho. I knew this was gonna be a bad. Caraca, mano. Esse Max é dedicado, hein, mano. O cara perde a família, perde tudo. E porra, e ainda no 3 o cara agora ainda, velho, tá se matando pra defender os caras. Caraca, cara, acho que você nem se importa com dinheiro. Você faz isso por diversão, velho. O cara arrisca a vida dele pra um bando de rico pau no cu, velho. Eu não arriscaria minha vida, não. Ah, infelizmente eu tenho que proteger. Ah, infelizmente os caras veio, sequestrou eles, eu não sei de nada. Eu tava aqui bebendo meu whisky de boa, nem vi sequestrando ele. É pra que você paga o seu retardado? Agora, pessoal, vai começar umas cenas meio mentirosas aqui no Max Payne. É, obviamente, o jogo todo é uma mentira, mas porra, cara, aqui vai ficar umas cenas meio muito mentirosas, velho. Logo mais vocês vão ver as cenas, velho. RPG vindo, a gente acertando o RPG no ar. Deixa eu ficar quieto aqui, é melhor vocês verem essas cenas, velho. Cara, esse Marcelo, eu vou falar, pessoal, pensa num cara riquinho, playboyzinho, pé no saco é esse cara, velho. Mano, eu obviamente, cara, se um bandido metesse uma bala nele, eu por engano acertaria ele, velho. Não, nem por engano, eu ia com certeza mesmo acertar ele. Beleza, lá vamos nós. Aqui, ó, eu sugiro que vocês parem um tempo pra ir acertando esses caras. Nossa, acertei na perna do cara. Acertei o outro, pode parar o tempo. Ah, acertei de novo. Agora a gente vai ter que ir dando cobertura pra essa retardada aí que não sabe fugir. A gente vai ter que ir dando cobertura porque os caras estão tentando pegá-la de volta. Aí acertamos. Vai, sua retardada, foge. Aí acertei. Caramba, mais um. Nossa, no olho. Acertei. Cara, a melhor coisa aqui, pessoal, é vocês ir colocando no bullet time, cara. Vai acertando esses alvos, porque, cara, aqui os caras chegam muito perto delas e esse laser aqui não é muito preciso, o cara vindo ali. Aí, acertei ele. Aqui eu tô acertando mesmo, eles estão longe, nem preciso usar o bullet time. Vamos, filho, aparece. É, vai, pra que lado você vai sair? Boa. É, acertei a canela do cara. Vai, sua retardada! Aí, acertei. Vai, filha, foge, vai. Mano, que cara... Mano, essa mulher é muito lenta, velho. Eu já teria metido o pé daí mil anos, velho. Nossa, acertei os dois ainda, cagado. Vai, minha filha! Temo! Corre, Forrest! Corre! E ainda por dizer, esse cara é playboyzinho, é cagão ainda. E lá vamos nós, proteger o Ziquinho de novo. Acabou o time. Nossa! Caraca, mano, sem querer, caramba. Eu pensei que se eu fosse acertado ia dar tempo de usar aspirina, velho. Ia aparecer aquele tempo de bala, velho. Mouse. Pelo menos carregou meu bullet time. Toma no saco, toma no peito. Quem é o próximo? Toma. Cadê o outro cara? Não vou gastar todo o bullet time que eu vou precisar usar ele. Cara, eu vou mirar bem na testa desse cara. Ah, não! Errei! Nossa, cara, no último tiro eu acertei. Caraca, mano, que vesgueira, velho. É, agora vai começar as cenas Matrix. Bandidos vesgos com RPG.
Max Payne se pendurando do lado do helicóptero. E a gente vai parar o tempo e acertar o RPG vindo com o helicóptero e eu tô errando todos os tiros, Jesus! E agora vamos acertando todo mundo. Caraca, velho, ninguém consegue me acertar. Eu estou pendurado aqui do lado dos helicópteros, dos mesmos. Beleza, mais um RPG. E parando o tempo. Acertei. Cara, é, como eu te disse, pessoal, essas são as cenas mentirosas daqui, velho, dessa segunda fase aqui do Max Payne. Ai, meu Deus. Lá vamos nós, vamos atrás lá daquela nem Patricinha, aquela pelo menos é uma das irmãs mais humildes, vai. Ela não é muito Patricinha, mas... Ah, me deram 38, cadê minha bereta, velho? Ela não vale a pena. Estamos a mulher do branco. Oi, você... Nossa, cara, esqueci, eu ia saindo com tudo aqui. Toma tiro de 38 aí no peito e você vai tomar na caixa, toma na caixa. Vamos embora. Pessoal, Max Payne, um conselho que eu dou pra vocês, vá avançando devagar, não tenta dar uma de Rambo. Mesmo que a gente tenha a possibilidade aqui de a gente parar o tempo, a gente pode pular pro lado, mas lembre que a gente não é o John Rambo, tá? Ai, porra. Toma no cocorongo. Cadê o próximo? Pra que lado você vai vir? Pra cá ou pra lá? Ah, ele vai querer vir pra cima de mim, Paulo. Beleza. Toma na cabeça, toma três, cara, nos dois olhos ainda. Não, ele tem um terceiro olho, é o olho do cu, investidor. Ai, meu Deus, eu tô muito brisado hoje, velho. Nossa, tiro de escopeta bem no zóio, mano. Sobreviveu ainda? Ai, eu não tenho nada pra carregar minha life, vi. Opa, vou apelar agora aqui, filho. Não vou ficar arriscando, não. Próximo! Eu disse próximo, caramba! Aí, ó. Hilo de puta, mano. Caramba, e a bala foi ainda justamente bem no meu coração, velho. Ai, caramba. É, pessoal, às vezes no Max Payne é isso que quebra a perna, velho. Ai, caramba, como que eu fui burro? Tinha dois negocinhos aqui na escada, eu não peguei. Nossa, eu fui avançando com um retardado, velho. Ah, agora eu tô até apelando pra ir mais rápido. Nossa, filho, eu pensei que você tinha peitão de aço, pensei que você ia aguentar, hein? Uou! Mergulhei por cima do cara. Ai, droga, agora eu vou meter a cara bem no chão. Peraí, ainda vou acertar o outro ali. Acertei. Acertei algum tiro nele, mas ele tá... Peraí, agora não vai estar melhor. Ai, filho, morre! Vamos. Vamos, aparece. Aquele ali é mais bundão, não quer aparecer não. Esse aqui foi. Vamos lá. É boa, investidor. Na hora que eu pulo, ele sai. Acertei. Vai, meu jovem, aparece aí. Ai, caramba, ele deu a volta. O cara é ligeiro, filho. Toma! Duvido que você vai ficar vivo agora. Toma, toma! Nossa, vou acertar tudo... Ah, que droga! Nossa, ainda acertei o cara lá de longe, cacete, velho! É, acertei. Mais alguém vivo? Não, vamos avançar. Carrega a escopeta, Max!
Nem levanta, fica no chão aí mesmo. Putz. Nossa, pensei que o cara tinha sobrevivido a um tiro de escopeta no meio da cara, velho. Eu vou finalizar com chave de ouro. Toma no cocorom. Tem mais um, eu tô com a impressão que vai vir mais um cara pra cima. Toma! Toma! Caraca, velho! Bala foi certinho na cara dele, velho. The odds on Giovanna still being alive were getting worse by the second, and if Fabiana wasn't dead already, I was guessing pretty soon she'd start wishing she was. Aqui, ó, pessoal, a missão já vai acabar, a gente vai ver o colar da outra. Só continuar aí descendo, caramba, é pra cá. Where the hell was Passos? A gente vai descer. Essa primeira missão já vai estar acabando. Pessoal, eu não vou estar fazendo a missão em seguida depois dessa. Mesmo, eu não vou fazer nesse vídeo que já ficou grande. Seguinte, eu não vou fazer a próxima missão, que é a do estádio, que a gente vai ter que pagar o... dar o dinheiro do resgate da outra. A missão do estádio, ela é bem entediante, então essa é uma das primeiras missões que eu já vou estar pulando. Mas logo mais eu vou estar iniciando uma missão bem da hora aqui no Max Payne. E é isso aí, pessoal. Espero que vocês tenham gostado dessa minha primeira parte aqui do Max Payne 1. Max Payne 1, caralho, brisei aqui. Do Max Payne 3. Se vocês gostaram, não deixa de se inscrever e favoritar, que vocês vão estar me ajudando muito. Falou e até mais.